rio morre, quando uma paisagem é eliminada do mapa, o que nos resta? Ei, nós somos cisco para eles, né? Hoje faz 7 dias que a gente tá aí à espera, na angústia, né? Restam histórias de vida e de morte. Eu já perdi a esperança arrumar essas casas. Acho que ele está esperando nós morrer tudo. Paisagens de dentro e de fora. O sonho é a nossa rota de invenção de outros mundos para além desse que nós estamos vendo desaparecer. Uma forte salva de palmas às famílias que transformam o luto em luta e que se arrependem de não deixar o crime passar impune. Resta o luto. Aquilo! Aquilo! E a luta.